Só, epá, é só para vos dizer que agora de roleta, e essa aqui é especialmente para vocês. Hoje eu vou-vos explicar como, qual é o melhor sumo para o rolê. Mentira, estou a brincar. Epá, só para vos dizer que eu estou a pensar em dois projetos. Quando eu passar para a banda, eu quero fazer dois campeonatos. Quero fazer um campeonato de Game of Skate em Luanda, tipo, com os prémios. Vão ser tipo skates que eu posso comprar aqui, trecos que eu posso comprar aqui, e mambos bolsos que vocês podem prestar, podem oferecer para depois servir como prémio. E também quero criar um campeonato tipo da Red Bull, The Line. Vou pôr o link aqui embaixo para vocês verem como é que é o campeonato da Red Bull. E depois vamos fazer assim um mambo pequeno, um mambo fixe. Mas os prémios serão tipo mambos que eu vou comprar aqui, tipo boards, trecos, rodas, rolamentos, chamamos todos. E peças vossas vocês não estão a utilizar, já? Epá, fiquem bem, a bom rolar a todos.